Para encerrarmos a série Cidade de Goiás, 12 anos Patrimônio da Humanidade, resolvemos trazê-los ao Memorial Paulo Bertrand. Paulo Bertrand foi o maior responsável pelo tombamento da cidade como Patrimônio da Humanidade. Por quê? Ele que fez toda a pesquisa, ele que fez o texto do livro que foi para a Unesco, que foi para tombamento, livro Cidade de Goiás. Ele tem mais de 10 obras publicadas. Era artista plástico, poeta, amante da cidade de Goiás. E seguramente o nosso nome mais importante da área acadêmica, né? O Memorial Paulo Bertrand foi criado com o intuito de prestar uma homenagem ao Paulo aqui na cidade de Goiás pelo grande trabalho que ele fez, né? E também para a gente ter um espaço de discussão, para guardar as coisas dele, para a gente vir discutir sobre a história de Goiás, sobre, principalmente sobre como o homem ocupou a terra. Porque a grande diferença da história dele é que ele faz através da ocupação do homem no meio ambiente, entendeu? É um olhar global, não é um olhar de livros de história. Ele vai desde da geografia local, fauna e flora, ocupação do homem, chegado. Ele estuda a história como uma coisa cultural. No memorial, você vai poder conhecer todas as obras de Paulo Bertrand, que você tem todos os livros dele, você tem um pedaço da biblioteca dele. Você tem algumas obras de artistas representativos que fizeram para Paulo Bertrand. Você tem o bronze dele, o piano que ele tocava, a máquina de escrever. Então aqui você vai poder entrar um pouquinho na história dele e conhecer quem foi esse homem. Um abraço, um beijo para o Suprassumo. Até a próxima. Olá, galera. Suprassumo. Meu nome é Caio Geraldini. Eu tenho 23 anos. Sou cartunista e estudante de direito. E minha dica Suprassumo é o restaurante Bubba Gump. Ele é um restaurante temático do filme Forrest Gump. Eu gostei desse restaurante porque, primeiro, eu gosto demais do filme, a atuação do Tom Hanks fantástica, e também por causa da comida, que é muito gostosa. A comida, para quem gosta de camarão, comida meio exótica, mas assim, a temática do restaurante é toda do filme. Então tem uma ala que é o quarto do Forrest Gump, tem uma ala que é a cozinha, tem outra, tem uma televisão que está passando o filme, ou seja, é muito bom. Assim, quem gosta do filme vai adorar esse restaurante. E é só, um abraço, até mais.